Graças a Deus, muito bom dia, que Deus abençoe a vida de todas as pessoas. Preparem seu copo com água, sua peça de roupa. Estamos aí chegando com o nosso Café com Deus, de Pastor Lucas. Estou aqui com a minha caneca do Café com Deus. E se você ainda não recebeu a sua caneca ainda, você me acompanha, você segue a gente aqui pelo Facebook, você segue a gente lá no canal, no YouTube, certamente você vai receber a caneca do Café com Deus para todos os dias você ir tomar o seu café abençoado com Deus e com o Pastor Lucas, é claro. Bom dia a todas as pessoas que estão chegando no nosso Café com Deus. Um bom dia a todos. Bom dia, bom dia do sol da manhã, bom dia pros homens da terra, bom dia irmão com irmã, bom dia pra quem não faz guerra. Bom dia, bom dia, bom dia, ó mãe natureza, bom dia, ó Pai Salvador, bom dia pra toda criança, pra toda pessoa que planta o amor. Bom dia, muito bom dia, que Deus abençoe a todos que estão chegando no nosso Café com Deus aqui pelo Facebook, Pastor Lucas, ou pelo Facebook da IND. Deus abençoe a todos. Bom dia, uma segunda-feira abençoada, cheia de bênçãos. Que essa semana venha a ser uma semana cheia de boas notícias na vida de todas as pessoas. Não importa qual seja o seu credo religioso, se você tem ou não religião, você crê num Deus grande, um Deus forte, um Deus poderoso, pois certamente você terá assim uma semana abençoada. Pois quando nós colocamos Deus em primeiro lugar, quando nós agimos a nossa fé e cremos no poder de Deus, então não tem como dar errado, tá certo? Para a semana começar abençoada, coloque Deus em primeiro lugar e creia. A Bíblia diz, tudo é possível ao que crê. É necessário que eu acredite na grandeza desse Deus maravilhoso. Um bom dia a todas as pessoas que estão chegando aí no nosso Café com Deus. Nós vamos falar sobre fé, sobre certeza, sobre determinação, pois muitas pessoas estão dentro de igrejas, pessoas têm suas religiões, porém tem sua vida frustrada, tem seus sonhos frustrados, não alcança o melhor dessa terra. Ela não conseguiu ainda comer o melhor dessa terra. Por quê? Porque a fé, ela não pode haver dúvidas. A fé, ela é uma certeza. O diabo, ele coloca na mente das pessoas a dúvida, a incerteza, a divisão. E tudo que divide, você pode ter certeza que não pode ser de Deus. Tudo que te traz uma divisão, uma incerteza, uma insegurança, não vem da parte de Deus. Mas o diabo, sabendo que a divisão ela vai enfraquecer, então ele coloca a divisão da fé com a dúvida, com a incredulidade, com a incerteza. E está aí o porquê muitas pessoas hoje estão levando uma vida de mal a pior, uma vida muito somente de aparência. Por quê? Porque deixam penetrar nos seus pensamentos a dúvida que o diabo tem colocado. Você quer vencer, você quer testemunhar a grandeza de Deus, então é necessário que você creia. A Bíblia diz sim, sim e não, não. O que passa disso é do diabo, é do maligno. Qualquer coisa que te dê dúvidas não vem da parte de Deus, pois Deus, ele não trabalha na dúvida. A Bíblia diz que nós não podemos ser como a onda do mar. A onda do mar, ela vai e volta. A nossa fé não pode ter altos e baixos. A nossa fé tem que ser firme. Por menor que seja a sua fé, mas ela tem que existir. Ela tem que existir.
problema de muitas pessoas é permitir o diabo colocar na mente dela a divisão. Eu estou com a Bíblia aqui no livro de Mateus, em nome de Jesus. Mateus, versículo 12, capítulo 12, perdão, e no versículo 25. Mateus, capítulo 12, do versículo 25. Eu quero que, se você anda com a sua fé abalada, se você é aquela pessoa que não tem tido sucesso na sua vida, em toda a área, seja financeira, seja familiar, seja sentimental, seja material, espiritual, não importa. Tudo que o diabo quer, acredite nisso, é dividir, colocar você em divisão. Você vê como que começa a destruição de uma família. Numa divisão, numa separação. A família pode estar bem financeiramente, mas basta entrar no meio dessa família um espírito de separação que essa família enfraquece. Já não tem mais a mesma vida, já não tem mais a mesma alegria. Por quê? Porque toda divisão, ela enfraquece um lado. Sempre um lado vai enfraquecer. Toda vez que houver uma divisão na tua vida, no teu pensamento, vai haver uma fraqueza de um dos lados. E sempre, claro, do lado da fé, do lado de Deus. Por isso que muitas pessoas hoje estão desfalecendo na fé, porque elas estão permitindo o diabo dividir a fé dela, colocando a dúvida, colocando a incredulidade, não permitindo que ela venha se lançar nas mãos desse Deus Todo-Poderoso, não permitindo essa pessoa andar com Deus, pois ela sempre tem dúvidas de entregar sua vida completamente ao Senhor Jesus. Então ela vive numa vida cheia de dúvidas, e pessoas que cocheiam em dois pensamentos, com certeza ela não vai ter sucesso na sua vida. Com certeza essa divisão de pensamento, essa divisão de fé, vai distanciar essa pessoa de Deus, vai distanciar ela, e vai acabar enfraquecendo, se não tirando ela totalmente da presença de Deus. Então Jesus diz aqui no livro de Mateus, nós vamos ler Mateus, depois vamos lá em Primeira Reis também. Eu tô um pouco com uma voz meia rouca, né? No sábado a gente foi jogar futebol lá no parque, e eu tomei um suco, eu não tomo nada gelado, eu não tomo água gelada, eu não tomo, pode estar o calor que for. E eu acabei tomando um suco lá de melão, né, que a dona Deiane fez. E eu, na empolgação, acabei tomando dois copão daquele, foi o suficiente. Então, estou com a voz um pouco mais fraca, mas a fé continua forte, tá? E olha, é porque a gente é ser humano, né? Eu cuido muito, eu tomo muito chá de gengibre. É gengibre que fala? Gengibre? Gengibre, eu gosto muito de gengibre. Tomo muito gengibre, eu gosto muito de gengibre. Tomo muito, muito chá de gengibre. Gengibre e cidreira. Então eu cuido muito para minha voz, não, porque eu já tenho uma voz um pouco taquara rachada, né? Mas aí eu, corpo quente, jogando futebol, tire queda. Então diz assim, ó, Mateus capítulo 12, do versículo 25, diz assim, ó: Jesus, porém, conhecendo os seus pensamentos. Então, se tem uma coisa que o Senhor Jesus conhece, é o nosso pensamento. Se tem uma coisa que o Senhor Jesus conhece, é o nosso pensamento. E isso muitas pessoas acabam não entendendo. Ah, mas será que Deus me conhece? Será que Deus está me vendo? Não, Deus está vendo. Só que Deus, ele não age. Deus, ele não age na dúvida. Deus, ele não pode trabalhar na vida de ninguém que tenha dúvida. Você não vai ver
Jesus, se você for observar na Bíblia, você não vai ver nenhuma vez Jesus dizendo que curou alguém. Jesus, ele nunca vai dizer, eu te curei. Não. Ele diz, eu vim para que tenham vida, e vida é abundância. Eu vim para salvação. Mas você não vê ele dizendo que curou alguém. Por quê? Porque cura, milagre, prosperidade, vida transformada, isso depende unicamente, exclusivamente, de cada um de nós. Então, se eu quero uma cura na minha vida, eu passei por um exame, constatou uma doença, para a medicina, não tem jeito. Então, o que eu tenho que fazer? Eu não posso dividir a minha fé com o que diz a medicina. Eu não posso dividir a minha fé que eu tenho em Deus com o que diz ali os exames. Ainda que os exames venham constatar esse problema, eu não posso permitir que esses exames me convençam. Ah, mas existe, está ali. Só que a minha fé, ela é maior do que qualquer exame. A minha fé, agora, é óbvio que tem que existir. E muitas pessoas, quando passam por, principalmente, problemas de saúde, ela coloca em dúvida quando Jesus disse lá na cruz do Calvário, levou todas as nossas dores, todas as nossas transgressões, todas as nossas pisaduras, todas as nossas iniquidades, todas as nossas doenças. Então, a pessoa, ela crê em Deus até uma parte só. Mas quando ela sente na pele esse problema, então, por um tempo, ela até acredita, por algumas horas, não, eu creio que Jesus já me curou, eu creio que está lá na cruz do Calvário já, eu creio nisso, mas, de repente, o diabo vem e diz, mas está lá no exame. O diabo diz, mas está lá no exame, olha lá no exame, está dizendo que você tem. E a pessoa acaba dividindo a fé dela. Ela acaba olhando para aquele exame, olhando para aquele problema. Então, ela volta a sentir os sintomas, volta a piorar o quadro clínico dessa pessoa, volta a piorar, ela volta a cair de cama. Então, mas por quê? Porque ela está dividindo a fé dela com o problema. E quem é da fé não divide a fé com o problema. Por mais que o problema exista, mas eu vou continuar crendo em Deus. De uma forma ou de outra, Deus, ele vai me dar vitória. Seja nessa vida ou no vindouro, eu vou vencer. Mas eu tenho que crer, eu tenho que acreditar plenamente na palavra de Deus. Se eu lancei a minha vida, agora, presta atenção, se a minha vida está baseada na palavra de Deus, se a palavra de Deus ela está dentro de mim, então não tem por que eu duvidar. Não tem por que eu duvidar. Mas o diabo sabe que o ser humano ele só pode ser derrotado, destruído, se houver uma divisão. Se houver uma divisão. Então o Senhor Jesus, ele conhecendo os pensamentos, disse-lhe, todo reino, toda casa, todo reino dividido contra si mesmo é devastada. E toda cidade ou casa dividida contra si mesmo não subsistirá. Então, você vê, grandes impérios, eles viram sim em nada. Por quê? Num casamento bem sucedido, um casamento próspero, quando acontece uma separação, é quebrado no meio. Então, aquela família que tinha uma força muito grande, agora já não tem mais. Por quê? Porque foi dividido. Dividiram. A força era única. Porém, por causa de uma traição, por causa de uma mentira, por causa de alguma coisa. Então, houve uma separação. Então, ficou metade para cá e metade para lá. Vindo uma crise no país, provavelmente, se essa pessoa não tiver estrutura, ela acaba perdendo tudo. Isso acontece quase que constantemente na vida de muitas pessoas. Agora imagina. Imagina quem não tem nada. Imagina quem só tem a cara e a coragem. Então a pessoa fica pior ainda. Agora vamos trazer para o lado espiritual. É aquela pessoa que está na presença de Deus e ela está na fé.
está na fé, ela casou com Deus, a fé dela é para Deus, ela ama Deus, ela serve a Deus, mas aí surge um problema, seja ele financeiro, seja ele na saúde ou na família, e o diabo consegue entrar no meio e dividir a fé dela, a fidelidade dela. O diabo divide, ela quer crer em Deus, mas o problema, o diabo apresenta um problema maior ainda. Então ela não consegue se firmar na fé, porque o medo de perder, o medo de sofrer, o medo de morrer, a pessoa acaba deixando a fé de lado. Ela deixa a fé do Senhor Jesus de lado e começa a dividir. Então, uma vez que entra a incredulidade, entra uma divisão na nossa vida. E é aonde a pessoa vem caindo, indo de mal a pior. Seja na sua vida financeira, seja no seu trabalho, seja na sua vida espiritual, seja um problema de saúde. Não há sequer nada, a Bíblia diz nada impossível para Deus, não existe impossível para Deus. Eu estava falando a respeito dos milagres de Jesus. Jesus, ele, em nenhum momento, ele disse que curou alguém. Mas todas as vezes, as pessoas chegaram até o Senhor Jesus e ele disse, a tua fé te salvou. O que nos salva é a nossa fé, não é a religião. Tem pessoas que estão dentro de religião, mas ela é dividida entre Deus e o mundo. A vida dela não é uma vida, ela não caminha com Deus. Ela caminha com Deus, ou melhor, ela está com Deus só quando está na igreja. Quando sai da igreja, ela é do mundo. Quem é da fé lá fora, é da fé no problema, na adversidade, no meio da tribulação, ela é da fé. Ela não permite o diabo dividir a fé dela, colocar ali o medo, a incredulidade. Ela não permite, por quê? Porque ela é da fé, ela sabe que a única forma dela vencer nesse mundo é a fé. Ninguém vence, ninguém vai. Você pode até conquistar algumas coisinhas, mas a fé te leva para cima. Só que para mim ter essa fé, a cabeça desse corpo tem que ser Cristo. Eu não posso pensar com a minha cabeça, eu não posso pensar com o meu coração. Eu tenho que pensar com a fé. Eu tenho que agir pela fé. Eu tenho que viver essa fé. Muitas pessoas estão vivendo hoje dentro de igrejas. Eu sempre falo, não reflete a vida de Deus. Não reflete. Mas por quê? Não tem como eu me dividir. Como assim, pastor? Não tem como dividir. Não tem. Eu não posso me dar pela metade para Deus. Eu não posso, eu vou dar a minha vida para Deus. Oh, meu Deus, eu vou dar um pedacinho da minha vida. Eu vou dar metade da minha vida para o Senhor, tá bom? O Senhor, a metade da minha vida é do Senhor. A metade da minha vida, mas a outra metade deixa eu como? Não funciona. Não funciona. Duas cabeças não conseguem guiar. Eu tenho que ser guiado pelo próprio Deus, pelo próprio Espírito Santo. Eu não posso acreditar, minha cabeça é meu guia, vai te levar para o buraco. Vai. Você que diz, minha cabeça é meu guia, só faz coisa errada. Só faz atrapalhada. Pode ver. Toda pessoa que diz, minha cabeça é meu guia, está sempre no fundo do poço. Está sempre com a vida derrotada, destruída. Ah, mas eu não faço o que me dizem, eu faço o que eu penso. Não, eu não faço o que eu penso e nem o que me falam. Eu faço o que está na Bíblia. Assim, eu não vou dividir com Deus. Eu vou permanecer o reino. O reino de Deus tem que estar 100% dentro da minha vida. 100% no meu coração, o reino de Deus tem que estar, para que venha funcionar a minha fé. Mas se eu ficar dividido, mas o médico disse, mas a crise, mas a pandemia, mas não sei o quê. Aí a pessoa fica dividida. Sabe, ó, tem pessoas que, infelizmente, elas têm uma oportunidade tão grande, eu digo, olha, você que tem a oportunidade de estar conosco, né, de nossas reuniões, você pode se sentir um privilegiado. Você pode se sentir um privilegiado de Deus. De fato, um escolhido de Deus. Porém, não adianta você vir ali e ouvir uma palavra, ouvir ali uma oração, sair dali com o Espírito. Se chega lá fora, você divide essa palavra. Você deixa o diabo entrar. Há pessoas que elas estão ouvindo a palavra de Deus há anos com a gente.
mas ainda ela quer dividir a vida dela. Não dá para dividir. A nossa vida ou ela é com Deus ou ela é com o diabo. Não tem outro meio. Não existe outro meio. Ou você serve a Deus ou você serve ao diabo. Não adianta, você pode tentar achar centenas de milhares de desculpas que não vai funcionar. Você nunca vai conseguir ter uma vida plena. Primeiro, que Deus não divide a glória dele com ninguém. Primeiro, a primeira coisa que eu tenho que entender. Um Deus, um Salvador. Acabou. Eu entro na presença de Deus através do nome de Jesus. Ele é Deus e pronto. Ele é Deus e pronto. Não existe outro Deus. É só Ele e não tem outro Deus. Não tem Pedro, Paulo, João, não tem ninguém. Então Jesus está dizendo, olha, uma casa dividida, ela não vai resistir. Uma casa dividida, ela não vai permanecer. Não adianta. Um reino dividido não subsiste. Não subsiste. É que nem um casamento. Se você é casado, você tem seu marido, os dois trabalham. Aí você pega, vocês são casados, mas são casados só na hora da relação, na hora de dormir. Mas no demais, vocês dividem tudo. Ó, meu salário é meu, eu pego meu salário, eu faço o que eu quero, você faz o que você quer, você compra. Aonde esse casal vai chegar? O que eles vão conquistar? Nada. Por quê? Porque eles estão divididos. Se um tem outra coisa, eu sempre digo, por que muitas pessoas não funcionam a vida dela? Porque ela escolheu a pessoa errada. Escolheu a pessoa. A pessoa não tem o mesmo sonho, não tem o mesmo projeto, não tem o mesmo propósito. Vai dividir. Ah, mas eu quero isso. Aí a pessoa, às vezes, para poder, sabe, não ter aquele atrito, ela acaba deixando e acabando. Ah, então tá, você faz isso, eu faço aquilo. Acaba não tendo uma vida. É o que acontece com Deus e pessoas. Elas não têm uma vida com Deus. Elas estão na igreja, ouvem a palavra, mas é Deus lá e ela cá. Ela não obedece, ela não. Não é obedecer à religião. Não é obedecer à igreja. Quando eu digo, olha, quando eu falo, olha, você tem que vir para a igreja, você que me acompanha já há muito tempo, você tem que se batizar nas águas, você tem que largar o pecado, você tem que... Por quê? Por que tudo isso tem que acontecer? Você acha que é uma regra minha? Você acha que é uma doutrina minha? Não! Isso aí vem de Deus. Eu estou me unindo a Deus. Eu estou me unindo a Deus. Eu estou deixando de lado aquilo que me separava de Deus. Eu estou abandonando aquilo que me afastava de Deus. E estou passando agora a viver um só corpo, uma só carne com o Senhor Jesus. Pois um casamento funciona dessa forma. Um só corpo, uma só carne, um só pensamento, um só objetivo, que é o reino de Deus. E é óbvio que todas as outras coisas Deus ele vai acrescentar. Sabe, havia uma grande miséria, a Bíblia fala, no tempo de Elias. Por quê? Porque Acabe, um homem de Deus, ele vai e se casa com Jezabel. Jezabel vem de outros países pagãos que tinham suas idolatrias, tinham seus deuses, suas estátuas de ouro, de gesso, de ferro. E ela trouxe aquilo para dentro do povo de Israel ali em Samaria. Então o que houve naquela cidade? Miséria. O povo de Deus começou a dividir entre servir ao Senhor dos Exércitos, entre crer no Deus vivo, crer na palavra do profeta Elias, e entre os deuses de Jezabel, Baal, o deus da fertilidade. Então o povo ficou, porque o povo, infelizmente o povo, é muito Maria vai com as outras. Tem povo que parece piolho, tem pessoas que parecem piolho. O que é? Ela vai para a cabeça dos outros. Ela não busca conhecer. Fica sempre dividindo a fé. Ela, olha, não, eu vou conseguir e vai dar certo e tal. Basta alguém vir e falar assim, mas será que é hora? Pronto, a pessoa já senta e já esfria. Ah, mas cuidado, porque olha, com essa pandemia e por isso... Olha, você já pensou se todo mundo fosse pensar na pandemia, esperar ela acabar para seguir a vida? Estava todo mundo morto. E, de fato, o diabo quer isso. O diabo quer sempre que você espere, mas não, espera mais um pouquinho, porque não é a hora.
Não, espera um pouquinho e fica só colocando na tua cabeça confusão. Não, vai para a igreja, vai lá, recebe a oração, vai lá, participa da campanha, mas olha, não se batiza nas águas ainda porque é muito cedo, está querendo dividir. São pessoas, às vezes, muitas pessoas que são usadas pelo diabo para colocar a dúvida no teu coração, a dúvida nos teus pensamentos, sabendo que o diabo sabe. Ele só não pode te vencer se você não tiver dúvida. Se você não tiver dúvida, o diabo não te vence. O problema não te vence. Agora, se você tiver dúvida, esquece. Você não vence, porque o diabo, ele sabe que a única forma de enfraquecer o homem é colocando nele a dúvida, colocando nele o medo, colocando nele o receio. Então, ele deixa de olhar para Deus e começa a olhar para si. Ele começa a olhar se ele tem condições ou não. E aí é que está o problema. E isso aí, dentro de igrejas, é o que a gente mais ouve, é o que a gente mais vê. Pessoas que elas dizem ter uma fé, dizem crer num Deus, mas quando surge um problema, ela acaba dividindo a fé dela com o mundo. Ela, pessoas que não conseguem ser fiel a Deus, não conseguem andar uma vida reta com Deus. Mas por que não? Porque ela não consegue largar os prazeres do mundo, que é a bebida, que é as drogas, que é a prostituição, que é a traição. Então, ela fica dividida. Ela gosta de ir na igreja. Ela gosta de buscar Deus. Ela gosta de estar ali louvando. Ela gosta da palavra. Ela gosta do ensinamento. Ela sai dali, até o momento, ela sai dali na fé, decidido a mudar, mas chega lá fora, o diabo vem e semeia a divisão. Por quê? Porque a divisão enfraquece a pessoa. Quando você divide, a sua fé, o seu pensamento com o mundo, com os problemas, então você vai ficar mais fraco. Cada vez que você coloca uma dúvida diante de Deus sobre a palavra que Ele tem nos dado, você ser o diabo, ele está feito, porque ele conseguiu te enfraquecer. A fé ela não pode ser dividida. Ou eu creio, ou eu não creio. Ou eu acredito na palavra de Deus. Ou eu acredito que Deus é comigo, que Deus me guarda, que Deus me protege. Ou eu acredito que Deus, ele ordena, ele dá ordem aos anjos a meu respeito. Ou eu acredito que eu sou especial para Deus, que eu sou importante para Deus. Ainda que para o mundo não venha valer nada. Para o mundo, ainda que sejamos motivo de zombaria, escória, mas eu sei que para Deus a minha importância é muito grande. Eu sei que Deus, ele primeiro sacrificou por mim. O primeiro sacrifício não veio da minha parte, veio da parte de Deus. O Senhor Jesus não teve dúvida quando veio para a cruz. Ele não teve dúvida. Mas será que alguém vai gostar de mim? Será que alguém vai me aceitar? Não, simplesmente ele foi. E quem aceitar está salvo. Vai ter uma vida abençoada. Agora a pessoa aceita a religião, ela aceita a doutrina, ela aceita tudo, mas ela não aceita o Senhor Jesus como seu único e suficiente Salvador. Único e suficiente Salvador. É Ele. Ele é a nossa luz. Ele é o nosso sol. Ele é o sol que brilha. Sem Ele nós não podemos viver. Eu até, o menino mandou para mim ontem um videozinho ali, eu até fiquei pensando, lá, não sei o que lá, é mais importante que o sol. Mais importante que o sol é Jesus na minha vida. O que é mais importante do que o sol não é missa, não é religião, não é igreja, não é pastor, não é padre, não é bispo, não é apóstolo. Mais importante, mais essencial que o sol é Jesus Cristo. E eu não consigo, eu tenho que na hora mandar mesmo, porque senão, é que nem eu falo, se eu não fizer, eu nem durmo de noite. Então, mas por quê? Porque eu não divido a minha fé, eu não vivo de sentimento. Uns creem em pau, outros creem em pedra, outros creem em, sei lá, eu creio em Jesus Cristo. A minha fé está no Senhor, porque foi Ele que venceu na cruz, por mim, por isso que eu vou vencer. Por que você vai vencer? Você vai vencer por causa de quem? Por causa de Pedro, Paulo, Maria, José, João, Joaquim? Não, você só vai vencer quando você colocar a tua fé totalmente no Senhor Jesus. E crer que Ele já venceu por você. E seguir em frente. E não deixar o diabo dividir essa fé. Não deixar. Então, aqui no livro de 1 Reis, capítulo 18, do versículo
20, diz assim, ó. Diz assim, ó. Então enviou Acabe mensageiro a todos os filhos de Israel. Então, no versículo 21, diz assim, ó. Então Elias se chegou a todo o povo e disse: até quando coxeareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, segui-o. Se é Baal, segui-o. Porém, o povo lhe não respondeu nada. Então o povo estava vivendo numa desgraça, numa destruição, numa miséria. Não chovia naquelas terras. A terra não dava, aquele santo, aqueles deuses que Jezabel trouxe, não fazia nada. E Deus muito menos, porque assim Deus não divide a glória dele com ninguém. Não adianta, se você clama o nome de Jesus, mas você acende vela, pode confiar que Jesus não vai te responder. Pode confiar, pode ter certeza. E não estou te colocando dúvida, eu estou te colocando a palavra de Deus. Porque Jesus não precisa de vela, ele já é a luz do mundo. Ele diz: eu sou a luz do mundo, eu sou a luz do mundo. Eu acendo vela. Quando? Quando falta luz aqui em casa. Aí, confesso que nem gosto do cheiro. Cheiro ruim. Deus me livre. Mas mas por quê? Porque a minha luz é Jesus Cristo. Então, Elias vê o povo sofrendo, padecendo, e o povo está dividido. Então, vê que ele não fala, ele fala para o povo está dividido. Ele chama o povo: vem cá. Ó, vocês têm que parar de ficar em dois pensamentos. Vocês querem servir a Deus, mas querem servir a Baal. Você quer servir o Senhor Jesus, mas você quer também servir aos deuses de gesso, de pau, de madeira. Você quer dividir o Senhor Jesus com a cartomante, com a benzedeira. Você quer dividir o Senhor Jesus com a tua religião. Você não pode ficar em dois pensamentos. Ou eu creio na palavra de Deus, ou então eu estou perdido. Ou eu creio na palavra de Deus, ou então já era para mim. Então Elias fala para o povo: gente, vocês estão... Faz o seguinte, se você crê em Baal, então siga ele, sirva ele. Agora, se você crê no Senhor Jesus, então entregue a sua vida para ele, se batize nas águas, larga a vida e vamos em frente, vamos conquistar o mundo, porque a terra prometida é nossa. Mas se eu... Como é que eu vou alcançar algo de Deus se eu estou tentando dividir a glória dele com deuses que não fazem nada? Tem mãos, mas não apalpo. Tem ouvidos, mas não me ouve. Tem olhos, mas não vê. Tem boca, mas não fala. O que eu vou... Aí está lá Deus, um Deus vivo, um Deus forte, um Deus poderoso. Ah, pastor, mas eu nunca vi ele. Eu também nunca vi ele, mas eu sirvo ele pela fé. Eu também nunca vi. E quem fala que viu, eu suspeito. A pessoa fala: ah, eu já vi Deus. Tem que vir na minha reunião de sexta-feira para me colocar a mão em você, porque certamente foi um demônio que você viu. Certamente. Se você fala que vê anjo, certamente é um demônio que você está vendo. Porque a fé, não, a fé faz você ver. É fé. Não é olhos naturais. É espiritual. Então, toda pessoa que divide em dois pensamentos, ela não vai chegar a lugar nenhum. Você pode ver, a pessoa, ela tem pessoas que passam a vida toda sem saber o que é da vida. O que eu vou fazer da minha vida? Ah, o que eu quero ser? Ah, não sei o quê. E você vê que a pessoa ela é dividida no pensamento dela. Ela não consegue chegar a ponto nenhum, porque não sabe o que quer. E pior ainda, quando essa pessoa vem e começa a conhecer a palavra de Deus, e começa a dividir a fé. Eu sei, quando eu falo de algumas coisas, que a gente já viveu isso. Acredite, toda vez que você dividir a sua fé, você está dividindo o reino de Deus dentro de você. Você está impedindo Deus de te abençoar. Não é diabo. O diabo, ele coloca. O diabo, o que ele vai fazer é colocar em você a divisão. Fazer você: não, o pastor está errado, o que ele está pregando não está certo, eu não preciso ir para a igreja, eu não preciso batizar nas águas. É isso que o diabo quer. Por quê? Porque o diabo não está preocupado com o que você alcança nessa terra. Ele quer a tua alma. O diabo quer a tua alma. Ele quer a tua alma. Ele está ali. Ele está ali guardando, esperando a hora da tua alma descolar do teu corpo para ele catar.
A hora que a tua alma descolar do teu corpo, o diabo vem e cata. Fala, agora sim. Tá vendo? Eu consegui dividir você. Eu consegui separar você de Deus. É assim que funciona. É assim que funciona. É que nem a pessoa quando vai... Não sei se você já viu nas fazendas, as pessoas vão apartar os bezerrinhos. O que eles fazem? Eles vão indo para um canto, empurrando, até acumular, até ele ficar sozinho e pá! O diabo é a mesma coisa. O diabo vai espantando a fé, a palavra, a oração, a busca, e a pessoa vai se afastando da palavra de Deus, vai se afastando da oração, vai se afastando da palavra, vai se afastando do caminho de Deus. Quando pensa que não está sozinho, o diabo vem, pá, agarrou ela. Por quê? Porque ela foi dividida. E na divisão, ela ficou fraca, ficou sozinha. É onde a pessoa acaba deixando de conquistar. Diz assim, ó. Então Elias disse assim, ó, até quando coxeareis entre dois pensamentos? Se o Senhor é Deus, seguiu. Se Baal, seguiu. Porém, o povo lhe não respondeu nada. Sabe por quê? Porque a pessoa, tem gente que é tão em dúvida, não acredita nem em Deus, o Deus da Bíblia, no Senhor Jesus, na cruz do Calvário, e nem nos deuses que ela inventaram, que criaram para ela. Ela fica naquela. Então, é aquela pessoa que ora está no culto, ora está na missa, ora está no benzedor, ora está na Umbanda. Ora Quimbanda, ora Canobré, ora Xeixinoí, ora Testemunho de Jeová. Então, é aquela pessoa que não sabe o que é da vida. Sabe, ela não consegue usar a fé. Ela não consegue crer em Deus. E por que não consegue? Porque não pratica. Porque não coloca em prática, tem medo de se lançar, tem medo de se colocar diante de Deus. Então, Elias falou, olha, tudo o que vocês estão passando, o que nós estamos sofrendo hoje nessa terra, é porque existe essa divisão. Você pode ver, eu não falo de política, mas por que o nosso país é essa pouca vergonha? Por quê? Porque o parlamentar é uma divisão do inferno. O diabo sentou ali, e dividiu todo mundo. Ninguém está nem aí para o país, ninguém está nem aí para o povo. Cada um quer só comer a carne que está ali, cada um só quer encher o seu próprio ventre, enquanto os menos favorecidos, os pequenos que não entendem nada, ficam aí, levantando aí seus ídolos. Eu já uni a minha fé com Deus. Eu já tenho já o meu Deus. Com vitória, sem vitória, conquistando ou não conquistando, eu vou continuar. Eu não vou deixar o diabo colocar em mim uma divisão, a dúvida, a incerteza. Sabe por quê? Porque o Senhor Jesus, ele disse que teria vida e vida em abundância. Então, eu só tenho que crer nisso. E o que o diabo fala, o que a crise traz, o problema, isso não importa. Toda vez que você começar a ficar em dois pensamentos, dividido. Será que eu faço ou será que eu não faço? Acredite, o diabo está aí no meio. Tem pessoas que estão num casamento, numa relação, e pensam, será que eu separo ou não? Ah, mas se eu separar, eu não vou ter isso, vou perder aquilo. Olha o diabo. Ah, mas se eu me separar, eu faço. Eu posso fazer o que eu quero e coisa e tal. Então, é o diabo. Pode ver que o diabo, ele trabalha. Ele vai te colocar os prós e os contras, mas sempre vai te convencer para você enfraquecer. Pode ter certeza disso. Então, não permita. Siga aquilo que você crê. Se você crê em Jesus, se você crê na palavra de Deus, mesmo você que está gatinhando com a gente aí, então comece a viver sobre a palavra de Deus. Comece a praticar a palavra de Deus. Comece a andar no caminho. Eu duvido que você vai levar uma vida de derrota. Eu duvido quem de fato e de verdade confia no Senhor Jesus. Olha para a cruz e vê a cruz vazia. Não aquele Jesus que está lá pregado. O meu Jesus não está pregado. O meu Jesus, ele não está pregado. Meu Jesus, ele ressuscitou ao terceiro dia. E é nele que eu creio. Meu pensamento está 100% nesse Deus maravilhoso que me resgatou, me tirou do lamaçal. E é nele, em forma, em hipótese alguma, eu vou permitir o diabo colocar dúvida, em hipótese alguma. Claro que, pastor, mas tem pessoa, não há diferença nenhuma. Eu só preciso
deixar de ficar em dois pensamentos. Eu só preciso parar de ficar dividido em dois pensamentos. Eu sirvo Deus, eu sigo a Deus, então pronto. Eu já sei qual é o meu objetivo nessa terra. Qual é o meu objetivo nessa terra? Qual é o meu plano nessa terra? Qual é o meu projeto nessa terra? Ficar firme na presença de Deus. Ser fiel a Deus até o fim. Para a hora que Ele voltar, eu possa subir para a glória. Esse é o meu maior objetivo. As outras coisas, Deus vai acrescentar por causa da minha fidelidade. Por causa da minha confiança. Porque pessoas não são curadas nem de uma dor de cabeça, nem tomando remédio. Porque a pessoa, tem pessoas que é tão incrédula que nem acredita nem no remédio. O remédio faz efeito, faz, mas ela consegue duvidar do remédio e fica doente a vida toda. Se dirá através de uma oração. Então acredite, Jesus, você não vai ver Jesus curou ninguém. Todas as pessoas que tiveram suas vidas curadas, transformadas, abençoadas, foram por causa da sua própria fé. Própria fé. É a nossa fé, é a nossa certeza. Fé é certeza. Fé é convicção. A fé não traz dúvida. A fé, ela não traz dúvida. Então, se você tem dúvida de alguma coisa, reveja a sua comunhão com Deus. Reveja a sua vida com Deus. Reveja. Porque você está... eu sempre falo que o maior pecado é o pecado da incredulidade. É eu ter um Deus tão grande... ter um Deus tão grande e duvidar que Ele possa me tirar desse problema. Você que está passando por problemas há anos, você que passa por problemas num casamento, ah, pastor, mas meu filho não muda, e aí? Continue crendo que a mudança deles é ouvir lá na cruz do Calvário. Continue crendo, não brigue, não discuta com ele, deixa Deus trabalhar. Primeiro na tua vida, primeiro porque o diabo sempre vai te mostrar, não está adiantando. Não está adiantando nada, você está indo para a igreja, mas está piorando, teu filho está nos vícios, está nas drogas, teu filho foi preso. Mas você continua, mas meu filho, ele é de Deus. Deus, eu entreguei ele nas mãos de Deus, ele pertence a Deus, então você só tem o quê? Confiar. Você que entregou a sua vida e está aí com a vida financeira amarrada, e você fala, poxa, mas eu sou fiel a Deus no meu dízimo, eu sou fiel a Deus na minha oferta, e por que, que a minha vida está assim? E o diabo vai dizer, não adianta. Não adianta você ficar dando dízimo, não adianta você dar oferta. Olha aí a tua vida. Mas o diabo sabe que se você parar, se você deixar de ser fiel a Deus, não só em dízimo, em oferta, mas em tudo, ele sabe que ele vai te destruir. Você vai enfraquecer. Então tudo que o diabo quer é colocar em você a dúvida. Tudo que o diabo quer é colocar a dúvida. Porque uma vez que essa dúvida entra, você divide. E dividindo, você não fica mais com Deus. Porque a dúvida já é do diabo. A dúvida já é do diabo. Acredite nisso. A dúvida, ela é do diabo. Por isso que nós não agimos com o coração, com o sentimento. Nós agimos com a fé. A fé é totalmente ao contrário. A fé, ela não me faz olhar para o sentimento. A fé me faz olhar para a certeza, para a convicção. Convicção. É impossível alguém que lance a sua fé sobre a palavra de Deus, mediante a palavra de Deus, que não venha a ter bons resultados. Agora é óbvio que se a pessoa permite o diabo colocar dúvidas, tem pessoas que é mensageira do diabo, chega perto da gente para colocar dúvida, ah, mas será que funciona? Mas será que dá certo? Ah, mas e se não der? O que, que você vai fazer? Então você vê, pessoas, eu sempre falo assim, olha, as pessoas que estão comigo, é porque são de Deus mesmo. É porque são de Deus. Porque têm ouvido a palavra e colocado em prática. Porque as que não estão conosco tiveram a oportunidade. E como Jesus disse, Jerusalém, Jerusalém. Ah, se tu soubesse o dia da tua visitação. Então teve pessoas que tiveram do nosso lado, ouvindo a boa palavra, ouvindo, vendo a grandeza de Deus, mas preferiu ouvir a voz do coração. Preferiu ouvir a voz do coração e não a fé. E aí hoje, estão aí, ó. Então, aquela história, anda de um lado para o outro e nada, por quê? Não sou eu, não estou dizendo que eu, mas a fé que eu quero te apresentar, o Deus que eu quero te apresentar. Se você não tiver dúvidas, se você não ficar em dois pensamentos e praticar o que você ouve
nas nossas reuniões, aqui no nosso café mesmo, que é uma reunião, eu duvido que você não tenha uma vida abençoada. Por isso que eu digo, o povo dessa nação é um povo privilegiado. Aproveite essa oportunidade. Não deixe o diabo dividir. O diabo quer, sabe, tudo que o diabo quer é que você não coloque no teu coração essa fé. O diabo quer que você use fique de sentimento, de mimimi, que essas religiões hoje fazem. Agem com sentimento, ficam com mágoa, ficam com ódio, amaldiçoam, essas coisas todas. Quem é da fé, não está nem aí. Fale bem, fale mal, nós somos da fé, nós vamos para cima. Até porque quem olha para cima não tem, né, não perde tempo de olhar para baixo. Como eu falo, eu lembro que uma vez eu cuidava de uma igreja, uma região muito grande, e eu falei numa reunião, um dos líderes falou, poxa, ô pastor Lucas, você não se mistura. Eu falei, aí eu falei, né, que eu não sou cachorro para andar em bando. Aí acabou, né? Perdi na hora. Mas por quê? Porque às vezes você anda num bando de gente que só te leva para baixo. Às vezes, tem pastores que não, ele é mais negativo do que um incrédulo lá fora. Então, para que eu vou andar com pessoas assim? Seja águia, voe alto. Pardal, você pega ele com uma pedrada na mão, nem de funda. O pardal, você acerta ele com uma pedra. A águia, dificilmente você vai tocar numa águia. Dificilmente você vai conseguir tocar numa águia. Dificilmente uma águia, ela fica em tempestade. Sabe por quê? Quando começa a tempestade, a tribulação, a águia sobe muito alto, para cima das nuvens. E lá no azul do céu, ela fica só planeando, esperando o tempo certo. Acabou a tempestade, ela desce, faz o seu rasante, abate a sua presa, e ali ela se alimenta, satisfaz. Por quê? Ela não perde tempo. E se algum outro pássaro vem sobre ela, tenta subir nas costas, sabe o que ela faz? Ela sobe mais alto. Porque chega uma altura que esse pássaro não foi preparado para as alturas. E por causa da pressão atmosférica, a cabeça dele vai explodir. E ele vai cair. A águia não. A águia, quanto mais alto, mais segura ela vai estar. Assim, por que Deus nos compara com águia? Porque quem é da fé, olha para o alto, não olha para o problema, não olha para a situação, não deixa nada dividir a sua fé com Deus, não deixa. Se você serve esse Deus, então siga Ele. Se você crê nesse Deus, então siga Ele. E você vai ver o que Deus vai fazer na tua vida, em nome de Jesus. Vamos falar com Deus? Prepare seu copo com água, prepare a sua peça de roupa, em nome de Jesus. A história, eu queria terminar a palavra, mas você sabe o restante. Então Elias vai, pede para que eles invoquem os deuses dele, o deus de Baal, e aí nada. E quando Elias invoca o Senhor, na mesma hora o fogo desce. E assim funciona. Sabe por que o fogo ainda não desceu na sua vida? Porque você está dividido entre servir a Deus e a família. Entre servir a Deus e a tua religião, a tua doutrina, os teus deuses que você tem feito, que você tem confiado. Por isso que ainda o fogo de Deus não desceu sobre a sua vida. Por isso que ainda você não alcançou. Talvez você até conquistou alguns milagres, mas não o suficiente. Continua ainda em busca. Creia a um só Deus, um só mediador. Chama-se Jesus Cristo. E quando você aplicar o teu coração totalmente nele, sem cochear em dois pensamentos, você vai ver a glória de Deus na tua vida. Vamos lá então? Senhor nosso Deus e nosso Pai, ó Deus, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nós entramos na tua presença nesse momento, meu Pai, porque cremos, nós não servimos um Deus de pau, de pedra, não, meu Deus, nós te servimos pela fé, mediante o que está escrito na tua palavra, e é isso que importa, meu Pai, nós cremos nas escrituras sagradas, por isso temos a certeza, a convicção, meu Pai, que todas as nossas vitórias
já foram conquistadas lá na cruz do Calvário. O diabo, muitas das vezes, tenta nos colocar em dois pensamentos, colocando a dúvida, colocando medo, fracasso, a derrota, o desânimo, mas nós somos da fé, meu Pai, nós subimos o mais alto, meu Deus, quando os problemas vêm, então nós subimos aos céus, porque é lá, meu Deus, que nós te encontramos no momento da nossa oração. Pai querido e amado, em nome de Jesus, visita essa pessoa, meu Pai, que há anos ela ouve e conhece a tua palavra, mas ela está dividida entre o mundo e a tua palavra, entre o crer, meu Deus, e o desistir. Então visita essa pessoa agora, meu Pai, que passa por problemas na saúde. Talvez a medicina disse que não tem jeito, mas o Senhor já nos disse que levou na cruz do Calvário todas as nossas transgressões. Então faça essa pessoa entender, meu Pai, que o Senhor já venceu por nós. Talvez essa pessoa está passando uma miséria, meu Pai, vivendo o pior momento da vida dela. Meu Deus, quando o Senhor Jesus disse que veio para que nós tenhamos vida e vida em abundância. Como pode, meu Pai? Como pode a pessoa dizer servir um Deus tão grande, meu Pai, e levar uma vida de escravo? Não, meu Deus, não é esse Deus que eu vejo na Bíblia. Eu não vejo um Deus que traz sofrimento para o povo, eu não vejo um Deus que traz fardo. Tem pessoas que o Deus dela é só fardo, é só sina, é só cruz, é só, meu Deus, tormento. Meu Deus, ele me trouxe vida e vida em abundância. É esse Deus que eu quero, meu Pai, que essa pessoa venha alcançar. Então toca nessa criatura agora, se não for pela fé dela, então que seja pela minha fé, e arranca esse demônio maldito que coloca, meu Pai, esse pensamento negativo, essa pessoa que vive cocheando em dois pensamentos, essa pessoa que fica dividindo a fé com as coisas do mundo. Ah, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, levanta essa criatura que se encontra caída, prostrada, desanimada, arranca esse mal que tem assolado essa casa, que vem dividindo essa família, dividindo esse casamento, dividindo, meu Pai, o trabalho dessa pessoa. Em o nome do Senhor Jesus, eu te peço, meu Deus, essa mãe que há anos luta pelo filho, pelo marido, meu Deus, e o diabo diz que não tem jeito, e ela está pensando em desistir. Meu Deus, arranca esse demônio da indecisão, meu Pai. Arranca esse demônio que coloca, meu Pai, a incredulidade. Ora crê, ora não crê. Ora acredita, ora não acredita. Arranca, meu Deus, esse espírito de altos e baixos. Porque quem é da fé, meu Pai, quem é da fé olha para o alto. Quem é da fé não olha para o problema, para a adversidade, porque a vida não foi entregue pela metade ao Senhor Jesus. Eu não dei a minha vida pela metade. Eu entreguei, eu sacrifiquei a minha vida, porque primeiro o Senhor deu o primeiro sacrifício por mim, que foi o Senhor Jesus. E eu não faria diferente. Eu não daria nada ao meu Deus que não me custasse nada. Eu jamais daria algo a Deus que não me custasse nada. Por isso eu entreguei a minha vida, que me custou, meu Pai, o sacrifício de abandonar o mundo, abandonar as coisas desse mundo e viver pela fé. Essa, meu Deus, é a fé que agrada ao Senhor. Essa é a atitude que agrada ao Senhor. Não os religiosos, não, meu Deus, aqueles que vivem de falácias, de aparência. Não, meu Deus, nós queremos viver pela fé. A nossa vida tem que estar no altar. O fogo, meu Pai, abrasador, tem que estar aceso dentro do nosso coração, em nome do Senhor Jesus, meu Pai. Tem que haver essa diferença. Se alguém estava fraco, desanimado, então injeta agora, meu Pai, o teu espírito e cura essa pessoa. Cura essa pessoa, meu Pai, dessa maldição chamada incredulidade. Essa maldição chamada dúvida. A pior maldição que existe, meu Pai, nessa terra, é esse demônio chamado dúvida no pensamento das pessoas, que coloca a dúvida, a incerteza, meu Pai. Em nome de Jesus, eu te peço, meu Deus, consagra esse copo com água. Coloca nessa água o teu poder, a unção de cura, de libertação. Quando essa pessoa beber dessa água, meu Deus, que toda dúvida venha a desaparecer e que ela venha a servir ao Deus de Elias, ao Deus de Abraão, de Isaac, o Deus da Bíblia, meu Pai. Não uma religião ou uma doutrina, mas que ela possa alcançar, meu Pai, o impossível, em nome do Senhor Jesus.
consagra essa água. Coloca nessa água o teu poder, a unção de cura, de libertação. Se alguém está doente, seja curado, meu Deus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, seja curada. Em nome do Senhor Jesus. Abre portas que estão fechadas. Pois eu abençoo a todos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Graças a Deus. Não deixe o diabo colocar dúvidas. Não deixe. Tem pessoas que estão com a vida parada, estagnada por causa desse demônio de dúvida. Esse demônio. Ah, não sei se eu faço. Ah, não sei se eu entrego a minha vida para Jesus. Poxa, a pessoa está em dúvida entre entregar a vida para Jesus e para o diabo. Porque se você, a tua vida não é entregue para Jesus, então certamente você está na mão do diabo. Não tem aquela música que diz? Quem não for filho de Deus está na unha do capeta. De fato é verdade. Se você não for filho de Deus, você vai ser filho. Então cuidado. Cuidado. Não deixa essa dúvida te levar para o inferno. Não deixa essa dúvida te levar para o fracasso. Não deixa essa dúvida matar os teus sonhos. Não deixa essa dúvida te adoecer mais ainda. Mas a fé te cura, a fé te salva, a fé te liberta, a fé te prospera, a fé te faz um vencedor. É a fé no nome do Senhor Jesus. É a fé em nome de Jesus. Não é a fé no Pedro, Paulo, na Maria, no Joaquim, não. É a fé em Jesus Cristo, aquele que deu a vida na cruz do Calvário, aquele que sacrificou primeiro que você, primeiro que eu, aquele que me amou primeiro. O primeiro sacrifício foi Jesus que fez. Ele fez o primeiro sacrifício. Como eu disse na oração, eu jamais daria ao meu Deus algo que não me custasse nada. Você pode até dar dízimo, dar oferta, mas você não deu a sua vida, você não deu nada que valesse ainda para Deus. É a sua vida que Deus quer, como o diabo também. Você pode, você está dividido. Você pode dar a sua vida para Deus, andar nos caminhos de Deus, ou oferecer ao diabo. Na verdade, não precisa nem oferecer. Se você não entrega a sua vida para Deus, o diabo vem e toma ela de você. A Bíblia diz que ele vem como um ladrão. Ele rouba, e é assim que acontece. Dúvida, na dúvida, eu já estou na mão do diabo. Na dúvida, eu já estou... A certeza é a minha fé. Eu estou com Deus. Não fique em dois pensamentos.